Multi M2, dosadora automática MCI. Cores, sabores, texturas variadas enchem os olhos quando falamos de muffins e cupcakes. Manter um padrão de produção sem perder produtividade é um fator chave em qualquer empresa. Dessa forma, apresentamos a Multipratic M2. Entre os diversos produtos que ela pode produzir, estão os muffins e cupcakes. Com um sistema preciso de dosagem, ela consegue tanto dosar quanto rechear os produtos, conferindo assim flexibilidade e agilidade em sua produção. Fácil e intuitiva de usar, seu painel sensível ao toque oferece inúmeras possibilidades de criação. Tecnologia 100% nacional, aliada à nossa estrutura de suporte e assistência técnica por todo o território nacional. Entre em contato para conhecer nossa fábrica e agende seu teste com nossos equipamentos.